Este é o cartão Vale Cultura. Com ele, vale para ir ao teatro. Vale para ir ao cinema. Vale para ir a shows. Vale para ir ao circo. Vale para comprar livros, revistas e muito mais. Se você ganha até 5 salários mínimos, não perca tempo. Peça já o Vale Cultura na sua empresa, seja ela grande ou pequena. Vale Cultura? Vale por um mundo de cultura. Ministério da Cultura, Governo Federal.